por 80 de largura, por 70 de profundidade. A altura aqui, ó, não vai ficar muito alto não. Ela duro, vai ficar... já seco. Passou 3 dias, já pode o gasto. Ali tem a malha que eu fiz, 1,10 m por 1,20 m. O normal é fazer a cruzeta. No entanto, eu não fiz a cruzeta. Eu fiz uma caixaria para bater uma laje única nessa malha aí, ó. Central aqui, o pilar. E aí tá ficando isso aí, vocês filé da Bahia, ó. Aqui eu deixei uma passagem de cano, ó. Aqui, o cano que alimenta a casa vai descer por aqui, ó. Bom, pessoal, aí o seguinte foi feito. Coloquei... Foi colocado aí, ó, pedra para ajudar nesse chumbamento dessa sapata. Lembrando que essa é a segunda sapata e a profundidade aí já tem em torno de uns 50... De 40 a 50 centímetros aí para baixo. Mais 30 centímetros, totalizando 70 centímetros aí. Essa pilastra vai ter como base aí 80 por 80 de largura, por 70 de profundidade. A altura aqui, ó, não vai ficar muito alto não. Ela vai ficar logo ali acima do telhado, uns 50 centímetros acima do telhado, justamente para livrar a parte lá, na parte mais alta do pé direito, que totaliza 2,80. E é isso. E vamos que vamos aí na feitura desse pilar aí. Aí, ó, concreto já duro, já seco. Passou 3 dias, já pode considerar seco. A coluna vai... Aí, ó, hoje eu tô concluindo aí, ó, o pilar para o sustento do tanque, para alimentar toda a parte hidráulica da casa, né? O gasto. Ali tem a malha que eu fiz, 1,10 m por 1,20 m, mais ou menos isso. Foi cavado aqui um buraco de 1 m mais ou menos de profundidade por 1 m de largura. Fiz a sapata, fiz duas malhas semelhante àquela, muito semelhante àquela, e tá aí, ó. A largura desse pilar é 20 por 20, e agora, ó, eu vou montar aqui, subindo na escada aqui, ó, vou montar aqui, ó, essa base aqui. Esses ferros serão virados todos os quatro na diagonal para amarrar aquela tela ali, ó, aquela tela ali, e onde tem aquele buraco é exatamente onde vai pegar aqui, ó. Né? E é isso. Fazendo aqui para alimentar a casa do projeto Sapereco. Utilizar aquele tanque de 1.000 litros ali. E aquele tanque, certamente, ele vai casar aqui com toda essa estrutura. Eu consultei um amigo meu, que é mestre de obra. Ele disse que essa estrutura aqui, levando em consideração a altura e a profundidade que foi cavado, também a geografia do terreno, o tipo de solo, atenderia por baixo 1.500 litros, né? Então, ela pegaria aí por baixo 1.500. Nessa altura aqui, ó, de 3 metros, né? Se fosse aumentar a altura, aí diminuiria a capacidade desse tanque, né? E aí já diminuiria para 1.000 litros. Mas aqui, com segurança, 1.300 litros, 1.500 litros, né? Em média. E é isso, vamos que vamos. Esse é o projeto Sapereco, Sapere Ecológico. Bom, pessoal, acabei de terminar ali, usei o nível de mão aqui para nivelar a laje, e vamos ver como ficou essa estrutura da ferragem, da amarração no pilar central. Subindo aqui a escada, e é isso, ó, fiz essa malha. Aqui na minha região, o normal é fazer a cruzeta. No entanto, eu não fiz a cruzeta, eu fiz uma caixaria para bater uma laje única nessa malha aí, ó. Central aqui o pilar,
Como vocês podem ver, 20 por 20. Peguei o ferro que veio e vim trazer, tentei trazer o máximo para a diagonal, né? Ele teria que estar aqui, mas tá bem amarrado aí. Lembrando, para sustentar aquele tanque ali, ó, de 1000 litros, e aproveitar essa água aí que cai do céu, ó, nesse telhadão aí, ó, do projeto Sapereco, Sapere Ecológico. E é isso, uma pilar de 20 por 20, 3 metros de altura. A laje aqui vai ficar 1,20 m por 1,10 m, com 9 centímetros de concreto. A massa do concreto, uma massa para estrutural, 3 para 1, 3 latas de areia, 3 latas de brita, para 1 saco de cimento. E é isso, vamos que vamos. Também vou usar aqui o VedaSit, porque isso aqui vai ficar exposto. Um outro ponto que eu gostaria de falar, vou focar a câmera aqui para a malha, é essa parte aqui. Eu deixei o ferro, coloquei umas pedras e eu tinha cortado o cano, pedaço de cano, né? Para deixar o ferro justamente no meio. Essa tauba aqui, ó, ela tem 10 centímetros, né, de largura. Então a altura dela é 10 centímetros. Eu tentei deixar a malha aí no meio, né? O que equivale aí 4 centímetros de cada lado. O espaçamento da malha é de 10 centímetros, né? Não precisa muito ferro, porque se colocar muito ferro, compromete exatamente na estrutura, vai o contrassenso, né? A questão é o equilíbrio de ferro. Não precisa ter muito ferro, porque senão compromete na segurança do concreto, né? Esse ferro, tentei ao máximo para ele ficar escondido para não oxidar, que o grande problema de um concreto é quando o ferro ele oxida, né? E aí acaba estourando. É isso, vamos que vamos. Esse é o projeto Sapereco. Deixa eu subir aqui a escada. E aí tá ficando isso aí, filé da Bahia, ó. Aqui eu deixei uma passagem de cano, ó. O problema é que tá na sombra aí, ó. Aqui, o cano que alimenta a casa vai descer por aqui, ó. Esteticamente vai ficar legal isso aqui. Cortei um pedaço de cano de 75. E é isso, ó. Tá saindo. Louvado seja Deus. Aqui, desde quando eu iniciei o projeto Sapereco, eu imaginei que seria muito difícil, mas assim, é fácil. Eu sempre falo pra quem entra em contato comigo após assistir algum dos vídeos do projeto Sapereco, até porque eu deixo meu contato do WhatsApp na descrição de alguns vídeos. E eu falo sempre, ó, vai bioconstruir, assuma as responsabilidades. É, muita gente pensa que é ver um vídeo desse aí acelerado, acha que é suave. Não, não é suave, é duro. Quando você vai fazer uma autoconstrução, é duro. E quando você vai contratar mão de obra, saiba que, na grande maioria das vezes, vale dar dor de cabeça. Isso é certo. Independente de localidade do Brasil, isso é como se fosse uma cultura, né? Principalmente aqui no Nordeste, onde o povo se acomoda com muito pouco. É, nordestino tem uma fama de preguiçoso, baiano então, né? Claro que a gente não vai agravar todos, não vai generalizar, mas de um tempo para cá eu vejo muita gente acomodada, não quer trabalhar, né? Quer ficar dependendo de algumas ajudas governamentais, né? Isso é bem ruim, porque a mão de obra cada dia que passa fica mais escassa. As pessoas não querem trabalhar, acha que merece um dinheiro para além do soldo, do salário, né, de uma mão de obra justa. E isso é ruim. Consequentemente, hoje não se acha mais mão de obra. É, quem sabe fazer está levando vantagem, né? E quem faz um serviço de excelência, quem tem compromisso, quem tem responsabilidade, leva uma grande vantagem nessas horas, né? E sem mais blá blá blá, deixa eu continuar aqui esse projeto dessa caixa d'água, desse suporte para uma caixa d'água. Aí pessoal, a luz já tá bem estourada, mas vamos lá ver como é que ficou esse pilar aí. Louvado seja Deus, eu estou muito alegre mesmo por ter alcançado essa vitória aqui, ó. Fazer esse pilar, olha só, pilar de bem sensacional, sensacional. Agora é se deixar secar, acabei de preencher, deixar secar. Vou colocar a caixa aqui em cima, aproveitar a chuva que bate aqui no telhado, para trazer água aqui para cima e distribuir para casa. Esse é o projeto Sapereco
sapeira ecológica. Só Deus sabe a sensação que eu estou nesse momento de realização, de dever cumprido. Muito difícil fazer isso aqui. Tive alguns contratempos, mas a vitória é essa aí, ó. Valeu. Obrigado, Senhor. Obrigado, meu Deus. Aleluias. Meia hora depois que eu bati a laje, Deus vem me abençoar aí, ó. Aleluias. Louvado seja Deus. Meia hora depois, ó. Mais perfeito que isso, impossível, papai. Obrigado, Deus. Eu sinto a tua presença aqui. Obrigado, meu Deus. Meia hora depois, ó lá, ó. Olha lá, ó. Meia hora depois, ó. Isso aqui representa o quê? Essa chuvinha que tá batendo aí, esse chuvisco, ó. Ó. Ó o foco, ó. Essa chuvinha aí é perfeita pra essa laje. É perfeita. Perfeita, ó. Ó o teto todo já molhadinho, ó. Ó. Perfeita. Meia hora depois, cai esse resquício de chuva aí, ó. Perfeito, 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 perfeito. Obrigado, Deus. Obrigado, autor desse mundão aí, ó, dessa natureza perfeita.